viva a verdade, é um sossego. Vocês cresceram tudo nesse lugar, não? Ó, nós nascemos, né? Fomos nascidos aqui nesse lugar. Nascer nessa casa? Nascemos. Okay. Nós nascemos aqui desde... Eu sou de 1959. Desde 59, mas meu pai foi, nasceram aqui também. Os seus pais nasceram aqui também? Isso aí faz muito nossa vida. Meu pai era de 1932. Aham. Nascido aqui também. Nascido aqui. Então, a gente... tem bastante gente que tem que criar esse pedaço que é nosso. A turma queria comprar, mas a gente tem dó de vender, porque... Não venda não. É uma não venda não. Mesmo. É uma judiação. A casa, que jeito que era aqui, quando vocês cresceram aqui? Em 59? Olha, a nossa casa sempre foi, né? Sempre foi uma família humilde, de família, de gente pobre mesmo. Família nossa. Sempre foi, nunca passou, sempre meio... Nunca foi um negócio assim, perfeito, muito chique não, porque a gente é sempre da roça mesmo, então a gente vai levando a vida como pode, ganha um pouco de dinheiro, mas não é sempre que ganha tudo também, sempre tem alguma perca também, né? Então e assim vai indo. Então, mas a casa era de pau a pique ou era de tijolo? Não, antigamente era de pau a pique. Mas vocês viveram nessa época? Vivemos. Chão batido? Chão batido. Era chão batido, agora já mudou, agora já... Melhorou um pouquinho do que era, né? Já ficou bem melhor, já. Escuta, mas, e o cobertura era do quê? Telha ou era sapê? Era a teia mesmo. Era teia, né? É só que era daquela telha mais comum mesmo que tinha antigamente, agora não existe mais. Você quer as arredondadas, né? É meio arredondada. Então era aquela teia daquela lá. Agora, aí uns anos atrás, aí foi feito, construído uma casinha melhorzinha, mas nem assim é tão perfeita. Era só pra... Mas olha, eu vou falar, a gente chega aqui e já sente... Que é gostoso. Não, é gostoso. Se sente bem. Você vai ver a vista pra baixo de São Bento aqui, como é que é bom. É muito bonito. Ah, que vista São Bento inteirinho ali, é. Lugar que é. E por que vocês moram na vila, não moram aqui em cima? Olha, minha mãe ficou. Meu pai teve um derrame cerebral e faleceu. Uhum. Aí ficou minha mãe também já era de idade, já estava com 80 e poucos anos. Aí começou a dar problema de saúde pra ficar. E aqui, que nem eu tava falando, a estrada, que não era uma estrada tão... Era pior do que essa. Pior, que agora tá melhor. Agora tá melhor. Então, quando chovia, o carro pra subir, que era só o carro atrasado. No contrário, não subia. E daí, né, resolvi morar pra baixo por causa da minha mãe, que a minha mãe tava com problema de saúde. Uhum. Só que a minha mãe daí faleceu, aí, né, acabamos ficando pra baixo. Acabaram, mesmo, acostumaram lá embaixo. Acostumaram no fácil, né? Que desce, vai acostumando, né? A mordomia já ficou lá pra baixo, ficou mais fácil que aqui. Ficou tudo mais fácil. Aí, deixou parado aqui. Mas na época que vocês desceram, faz quanto tempo isso? Ah, já tá fazendo uns 6 anos. 6 anos em cima pra baixo. Vocês trabalhavam aqui em cima ou não? Trabalhava aqui, só que agora não trabalha pra baixo, porque agora né, mexe com plantação na roça, né, mexe com. Vocês mexem com plantação? Mexe com plantação. Todos três? Todos os três irmãos? É, nós somos a família nossa, tudo, somos em 9 irmãos. 9? 9. Tá tudo vivo? É, tem um que faleceu. Mas nós somos em 9 é vivo. Uhum. Até agora. Nós somos 6 homens e 3 mulheres. 3 mulheres. Tem um que mora em Campo Jordão, tem uma irmã minha que mora em São Paulo. Então, e nós ficamos aqui. Mas vocês dois, por exemplo, vocês mexem com a plantação ainda? Olha, ele mexe. Eu mexo. O meu irmão não tá mexendo. Tá aposentado? É. Zé Roberto? Então, eu também já sou aposentado também. Aposentado, mas aposentado, não largou mas de trabalhar. Continuo trabalhando, porque a vida da gente é trabalhar, né? Porque se você parou de trabalhar, a vida acaba. Parou de trabalhar, a vida vai assim, a vida sua. Você tá vivo enquanto você tá correndo atrás de alguma coisa, né? A gente é a intenção, o que você pensa pra frente, o que você vai fazer pra frente é o que leva a vida da gente, né? Agora você parou de viver aquilo lá, a vida sua acabou. Aí começa a complicar tudo. E aqui em cima, o que vocês faziam? Tinha lavoura também? Nós mexia com plantação também. Também? Só cês... que nós rendava terreno pra trás do arco aqui, até pra trás do arco tinha um lugar que nem plantava aí. Hoje virou tudo mato. Hoje tá o... A moda do meio ambiente que tá danizado, porque virou tudo mato. A Né plantava. Mas então, nós ralamos aqui, né? Aqui foi a gota d'água, nossa, que nós sofrimos tanto. A gente sofreu tanto nesse lugar aqui, vou falar a verdade pro senhor. Olha, a gente, nossa, nós comíamos pão que o diabo amassou nesse lugar aqui, de tanto sofrimento. Não por causa de saúde, que graças a Deus saúde sempre teve. Mas a nossa plantação aqui foi sofrido pra nós. Nós carregava mercadoria nas costas, lá do Paio Grande, tem um morro acima. Pra trazer, pra lavar aqui, mercadoria, mandioquinha, batata doce, lavava aqui, pra levar lá embaixo, que o caminho que não prestava, o caminho não tinha estrada. Mas peraí, era no cargueiro ou era nas costas? Nas costas, no nome de burro. Carregava no cargueiro e nas costas também, porque eu não tinha o que fazer, só tinha que colher, porque a mercadoria, quem mexe com plantação, chegou a hora de colher, tem que colher mesmo, tem chovendo, tem sol, tem que colher mesmo. Uhum. Então, nós ralamos aqui, nem ralamos.
Agora lá embaixo, quem mora lá embaixo já não é o sofrimento, não é tanto mais. O carro já indo, já vai praticamente dentro da lavoura, aí, nossa, aí já é outra coisa. É. É bem... Mas o Geraldo, Zé Roberto e Antônio, vocês moravam tudo aqui com a mãe, não? Porque vocês têm família todos. Não, agora, no momento, morava. Mas depois que veio as famílias, tudo foi separando, né? Foi separando. As suas casas. Eu mesmo, inclusive, faz 23 anos que eu tô lá embaixo. Ah, tá. Mas quem que morava aqui em cima? Só a mãe, não? Daí ficou só a minha mãe e ele e mais um irmão meu. Ah, que era o solteiro que ficaram. E os dois. Ficaram com ela aqui. Tá certo. E os outros que estavam casados foram pra baixo, né? Tá. Tava tudo lá pro quilombo. Porque eu tava vendo onde que ia caber tanta gente nessa casinha aqui, né? Muita gente. Não, é bastante, a família é bastante. É muita gente. E essa é bastante. Mas então vai casando, algum vai casando, vai separando, né? Vai um claro. Vai pra um lugar, outro caso vai pra outro lugar, então não vai ficando todo mundo num lugar só, não. E por isso que eu perguntei, né? Aqui as árvores também estão meio largadas de fruta, né? Então, ela com o tempo ela morre, né? É, as ela laranjeiras. Vai, tempo, ela morre. Vai ficando velha demais, ela vai secando. Por si, ela vai morrendo mesmo, né? Mas vocês produziam mais era legume e verdura para vender. Isso mesmo. Fruta não. Fruta não. Essa aí eu tenho aqui uns pés de abacate aí, tem. Isso aí é só pra passarinho comer e. E vocês também, né? Comia. Pra usa pra dar casa mesmo, né? Tá certo. Mas isso aí, agora fruta mesmo, né? Não vai mexer não, é pouca coisa. Mas é legume mesmo. E aí. Mexia. Eu conheci tanta roça também, que a gente vivia antes de roça, né? Porque eu se perguntasse pra mim de ferramenta, de todo tipo de ferramenta pra lavoura, eu contaria. Eu arei terra, acho que uns. 10 anos com boiada. 10 anos? Eu conhecia o tipo da ração, tudo. E a gente vivia na lavoura, então, quer dizer, que a gente era da roça mesmo. A gente fazia de tudo. Mas e os boi eram seus? Ou não, o boi não era. Eu trabalhava com uma pessoa com a boiada, mas a boiada não era da gente. Então, a gente... Você vai para uma cangaia numa criação, sabe o jeito que a criação tá sentindo aquela cangaia está errado. Uhum. Você sabe o jeito, alguma coisa faltando ali. Porque você sabe tudo que vem de uma cangaia para pôr numa criação. Aí então você sabe contar a história dela. E a gente viveu essa parte de roça. E hoje vive essa parte de roça. Eu não estou trabalhando, mas sei essa parte de roça. Porque a gente viveu muitos anos. E vocês tinham criação suas aqui? Tinha cavalo, burro? Cavalo tinha, mas já era lá embaixo. Na parte de baixo. É. Inclusive tem criação lá. Do irmão meu tem um cavalo, mas já é lá para baixo. Aqui não tinha. Aqui, e porco, galinha tinha aqui? Galinha tinha. Porco galinha também? Tinha bastante. Porco não tinha, não podia criar. Por quê? Por causa do vizinho que tem para baixo. É mesmo? Já é difícil criar. Mas a galinha tinha bastante. Mas por causa da água que descia, isso? É, por causa da água, né? Criação mexe muito. Ah, a não ser que cercasse o porco, né? Criasse chiqueiro assim. Mas para fechar era muito... Era ruim? É. Quanto que tem aqui de terra, seu Zé Roberto? Aqui é pouco, aqui deve dar o quê? Dois alqueires lá, né? É pouquinho mesmo. Ah, por isso que vocês arrendavam terra de outros para plantar. Que é pouco. Porque era pouco, né? É, aqui não é muito, não. Né? É que vai plantando também, vai cansando. Você tem que mudar também de lugar, né? Para modo de... a terra, para deixar terra descansar, né? Tem que judiar no terreno também, né? Vocês plantavam com o quê? Vocês botavam o quê na terra de primeiro? Ah, calcário. Vocês punham calcário? Ah, tem que pôr no calcário. É o principal, porque calcário, se você não punhar, você acaba terreno. Hoje em dia, terreno ruim, você não põe um adubo no milho. É. Você não corre nada desse. Mas naquele tempo de primeiro que vocês plantavam, vocês não punham? Ah, aquele tempo não tinha. Era muito do... No passado, a gente não mexia com adubo, né? Não. A gente plantava na terra só e depois que foi descobrindo o adubo... É pra pôr no milho. Mas vocês botavam fogo na terra? De primeiro? Terra, né? Fogo, né? Nunca botaram? Mas por que vocês não botavam? Vocês achavam ruim botar fogo? Porque o fogo você acaba queimando. O fogo. Queima o esterco tudo da terra, né? Se você pôr fogo no cisco. Vocês já tinham essa noção, então? Já tinha essa noção. É. Do passado já. A gente aprendeu com os pais da gente. O nosso pai ensinava pra nós. Ensinava isso. Porque isso é uma coisa. O senhor tá um cisco aqui, ó. Se o senhor pegar ele e queimar ele vai acabar. Com o desprotege tempo, vai acabar, a terra, vai né? A natureza vai acabando. Então você podendo proteger ele. Esse aqui é o esterco da terra, né? Que legal. Ele aguenta, mantém o terreno. Uhum. Mantém. Legal.
Ô, Geraldo e Zé Roberto, vamos mostrar a casa por dentro? Vocês querem mostrar? Vamos abrir a porta, me explica então. Como que era. Vamos sim. Depois a gente conta o que a gente vai fazer aqui, né? É. Que eu não sei que vocês que me convidaram, se foi a Alessandra, não sei ninguém. Não, a gente estava conversando sobre a vinda de uma pessoa que na Cri gravava uma moda, né? Legal. Vocês viram os vídeos que eu faço já? Já viu algum, não? Do seu Kim Costa. E eu acho que do Kim Costa me parece que eu vi. É, então tá bom. Só para saber se vocês já conhecem. Vamos entrar na casa aí? Pode entrar. Pode entrar? Pode. Não precisa limpar o pé? Ah. Não, mas agora a casa ficou chique, ela já tá com piso. É humilde mesmo, a casa aqui é humilde mesmo. Só mas é gostosinha, né? É gostosa. Ela é pequenininha, os comodinhos. É. Né? Banco de Kombi? É, esse aqui é um banco de Kombi. É banco de Kombi, é, né? Dá pra sentar nele também. É. É como diz, não tem grande coisa, porque nós estamos morando aqui, né? Então, não, mas eu só queria saber como é a divisão, se mudou alguma coisa, onde que era a cozinha, onde que é. A cozinha é aqui, ó. Cozinha é pra cá. Aqui. Ah, cozinha. Até que tá limpinho, gente. Vocês deram uma limpada então, né? Não, nós demos uma limpadinha porque tava um pecado. Tava muito ruim. Não tinha condições de. Sei. Mas aí fogão de lenha daqui. Usou bem, ó lá. Aqui, ó, os picumãs. Ah, não, esse aqui foi usado. Esse fogãozinho foi queimado. É. Esse fogãozinho queimaram. Eu tinha um pai que fogão tá aí. Nossa senhora, isso é meu pai veio de 1932. Então, esse fogão, ele não tinha essa cerâmica antes, não, né? Não tinha. Era barro puro, não? Era barro. Depois que foi colocado, né? Porque com o tempo, cada ano vai mudando as coisas. Vai mudando, vai uma coisa, vai acabando, vai aparecendo outra coisa mais moderna. Mais moderna, né? Então, vai mudando, né? Mas agora é uma casa com tanta gente, uma chapinha de três boquinhas, pequenininha, não, né? Não, era pequena. Muita gente. Era pequena, então, né? Preocupava a gente em fazer alguma coisa dentro. Tá precisando com urgência para sair pro serviço, não conseguia porque não saía. Tava ocupado as bocas, né? Era muito pouco. É. Agora, e a água, assim? A água chegava aqui dentro de casa? Água chegava aqui, só que nós estávamos sem água, porque a máquina passou na estrada, cortou o cano. Cortou o cano da água, e daí, como a gente não tava esperando essas coisas, a gente não tem coisa que acontece na vida da gente, você não tá esperando, então acontece. Aí aconteceu, e ainda estamos sem água, a água não está vindo aqui. Mas então, como que vocês faziam antigamente? A água chegava aqui dentro? Tinha uma pia aqui dentro? Não, tem caixa d'água em cima ali, né? Mas aí, sempre teve? Não, se emendar a água lá, a água vem aqui. Vem, só que tá tudo encaixado aí. A mãe lavava a louça aqui dentro, então? Lavava aqui dentro. E a mãe fazia sabão, fazia óleo? Minha mãe era até que sabia, coitada. Ela era daqueles tempos meio antigos mesmo, porque ela não sabia, né? Ela era analfabeta. Uhum. Mas ela é bastante inteligente, ela fazia bastante coisa. Fazia. Cozinhava bem, fazia uma comida chique, gostosa. E o sabão, você lembra delas? Você lembra? Lembro. Sabão de cinza que fazia, até minha avó. A avó que fazia. A avó fazia que é sabão de cinza preto. Preto, sabe? A nossa mãe. Que curava um monte de coisa. A nossa mãe já foi, mas ela deixou, pelo menos lembrança, ela deixou, porque ela cozinhava muito bem, ela fazia uns bolos gostosos. Eu vou falar a verdade, fazia uns bolos assim, na panela de brasa antigamente. Antigamente não tinha. Fogão a gás, essas coisas. Esse aí nem tem forno esse também, aqui, né? Não tem, esse aqui não tem forno. Nem tem forno, é. Mas ela fazia na panela, assim, no aqueles bolos, assim, uhum. Vai ficar uma coisa de muito gostoso, galera. Você lembra o café da manhã, assim? O que vocês comiam de manhã cedo? Aí eu falava com o professor, e aí que vinha montar negócio. Na época lá, o nó era pobre pra caramba, a gente não tinha dica, não tinha mistura pra comer, não. Não. Antigamente era só o café mesmo. Aí, quando a minha mãe fazia um bolo de fubá pra nós comer, assim, que a gente trabalhava na roça, o serviço de roça é um serviço pesado, né? Então, um serviço que puxa muito, você acaba dando fome. Aí, a minha mãe veio e fazia um bolo de fubá pra nós, né? Ficava até feliz da vida. Puxa vida, era gostoso pra caramba. Com banho de porco? Será não? Banho de porco, fazia. Porque na época lá, o pessoal, nem deu óleo, essas coisas não existiam, né? Não tinha, né? É muito... Era mais gordura de porco mesmo, banho de porco mesmo. Agora, pão, vocês não comiam mesmo, né? Pão, pão de trigo. De vez em quando, mas não era sempre, não. É mais que fazia em casa mesmo, né? É mais fazia em casa mesmo. É, porque vocês vendiam as coisas, então ganhava dinheiro, né? Podia comprar pão lá na vila. Ah, podia. É. Mas só que a gente não comprava, né? A gente comprava muito essas coisas. Farinha de trigo, fubá, essas coisas. E a gente preferia, porque como o serviço nosso era pesado, a gente preferia uma mistura mais forte que para manter o corpo da gente, né? Porque precisava de reforço mesmo. Então, a mistura que você fala é carne?
Olha, isso aí, daí é carne, de vez em quando, carne não é assim. Carne é o frango, que a gente fala disso. A mistura era o frango, então. Era o frango mesmo. É, frango. Frango caipira aqui. Porque antigamente, ué, a situação não era pra muita gente, não era uma grande coisa não, era brava coisa. Nossa, era feio. Mas eu falo sempre, a gente pega e que aprende na roça, né? Eu mato um porco, se arruma inteirinho. Eu prendi com vendo os outros matar e ajudar e prendi. Aí você pensa, roça que é um negócio, você vai aprendendo de tudo, né? A gente, hoje mexendo com tudo. Paçoca de carne seca. Paçoca de carne seca, é. Aquele lá, você faz ela socada no pilão. Depois você é o que eu não inventava pra roça aqui. A gente é pobre até hoje, né? Porque é claro que a gente não é rico, não. Você tem uma vida razoável, mas não. Mas tá melhor que antes. Ah, mas com certeza. Tá melhor, antigamente não tinha nem bicicleta pra andar, ué. Hoje ainda tem dois carros. Tem dois carros, tem bastante coisa pra até que ué, já tenho que agradecer a Deus. Porque agora você vê que a gente tem que pensar bem. Como diz o ditado, Deus faz as coisas certas. Diz que escreve certo com linha torta. Só que não é verdade. O pessoal fala que o Deus escreve certo, o homem que entorta a linha. Boa, é porque isso aí, o homem que entorta a linha. Não escreve certo. Torto, não escreve torto. Se fosse o homem, mas você vê que Deus a vida não é nossa, o homem que é. Com tudo a gente ser pobre até hoje, mas a gente tem orgulho do que a gente é. Porque você vê que você vê acesso à televisão, você vê a situação do povo fora daqui. Tem gente que vive uma vida que, pelo amor de Deus, né? É muito triste aquela. É muito pior que nós aqui, nossa, né? Senhora, preciso. Mas vocês assistem o que na televisão, seu Geraldo? Ah, a gente chega de noite, não tem um assisto. Eu gosto muito de umas boas de viola, assistir quando tem programa, aquele programa do Crepe lá no Aparecido. Eu gosto muito de assistir lá. É. Só que agora por causa desse coronavírus, isso tá acabando com o povo. Vamos destruindo o nosso divertimento, não é mesmo? Mas então, mas tá tendo menos programa de sertanejo por causa tá disso? Menos, né? Por causa de, não tá podendo gravar mais sim. Ah, porque não pode gravar até aí, fica passando os antigos. Você pode, vamos supor, que nem o senhor tá gravando aqui, né? Pode gravar em casa aqui, mas fora, no lugar fora, dependendo do lugar, se for fazer um quando showzinho. Quando dá muita gente, né? O senhor não consegue, porque é proibido mesmo, né? Tá proibido, então. É, mas estão sem máscara aqui, porque nós estamos. Só nós aqui, mas tinha bastante gente. Já não dava, né? A gente tinha que estar com a máscara. Tá certo. É, em casa não tem muito problema. Em casa é uma coisa que você vai, pode fazer você não precisa usar máscara direto. Agora, fora, saiu fora, deve ter que usar. Saiu da cidade, você tem que usar. É verdade. Porque a gente carrega máscara, eu carrego um bolso aqui, carrego. É, eu também, a minha tá no bolso aqui. Porque em São Bento, na cidade de São Bento mesmo, você não pode entrar numa padaria sem máscara, não pode entrar, que tá marcado, todo lugar tá marcando. Uhum. É proibido entrar sem máscara no estabelecimento. Mas se Deus quiser, Deus é bom, né? Vai passar. E vocês começaram a tocar, a cantar, como é que foi o interesse de vocês? Foi de criança ou foi mais de adulto? Interesse de cantoria foi de criança mesmo. É. Só que, como eu falei pra você, a gente não tinha condições, a gente cantava na feira do Albatera, eu tinha 12 anos. Só que daí a gente parou, porque não sabia tocar instrumento, não tinha dinheiro para comprar instrumento mesmo. A gente parou. Aí, passado com o tempo, passado, a gente começou de novo. Mas agora de pouco tempo. Porque aposentou, começou, já está com mais tempo. Daí a gente tinha um tempo a mais, a gente ficou para cantar de novo. Mas a gente. Mas você isso... não tem uma profissão, você vê, para cantar, direto, nós a gente podia ter, uma letra até da gente. Não fazer é? Mais letra. Mas a gente não tem aquele. Não tinha o tempo. Antigamente não tinha o tempo. Aí eu cantava com o primo meu, com a minha esposa, é de Campo Jordão, uhum. Lá do Horto Florestal. Mas, aí eu cantava com o primo meu essa música, daí ele veio a falecer, eu na área de mão. Uhum. Daí eu cantava com ele aqui, aí nós. Mas nunca cantemos essa música, cantemos ela lá em Conceição dos Ouro, uhum. Com a pessoa lá. O seu Zé Roberto, você falou que cantava lá na feira em Taubaté. Porque quando vocês iam levar as coisas para vender? Aí levar carga, meu Deus, de vender. A gente posava na rua sentado. Aí com o pai, nosso vocês pai. Vocês posavam na rua? Posava. Lá é uma feira livre, né? Para amanhecer na rua, na feira. Lá antes do Mercadão, lá tem aquela onde hoje é um estacionamento ali. Sei. Vai ter um semáforo. Lá era feira livre, então era terra. E lá ia vender mercadoria. Lá vendia bastante. Essa época era bom vender, porque o povo era. Não sei, comprava não mais. Sei, comprava. Ah, porque a crise era ruim, meu dinheiro, porque era fácil. Então, né? Pô, daí eu mais posava lá, ficava, posava lá, vendia de noite. Como é que vocês chegavam lá? De caminhão? Pagava o carreto. É, o João Hugo tinha um caminhão em São Bento, ele levava carga pra nós.
Aí vocês iam assim de madrugada pra lá? Não, e, não, ia de noite. Ia de noite, posava. Posava lá e por outro dia vinha embora. Vinha embora. Também no caminhão. No caminhão também. E como que era essa coisa de cantar na feira, seu Roberto? Você botava um chapéuzinho assim pra tu botar moeda? Nós não andava, não. Nós cantava pro povo, assim, à toa. À toa? Por quê? Porque não parecia, não é? Cantava sem nada, assim, sem instrumento, sem nada. Levei uma experiência de um professor de viola, cara, de sanfona, ensinava mais de graça, por causa da condição, e não podíamos. Ah. Porque tem coisa que às vezes você perde fazer um negócio por falta de meios, né? De condição, né? Mas e onde que vocês escutavam? Você escutava na rádio as músicas pra aprender? Ah, escutava muito no rádio, o que tinha aqui, né? É, tinha rádio. E o rádio que tinha. Ah, vocês eram pobres, mas tinha rádio. Ah, tinha. Pegava uma anteninha assim da casa. Ah. Rádio antigo mesmo. Sei. Daqueles germânios. De pilha. Antigo mesmo, de pilha. É. Aí a gente escutava as músicas no rádio e cantava as músicas. Olha, eu vou fazer um pedido pra vocês, porque pra mim parece que vou me transportar lá pra vocês dois na feira, não sei porque eu tô emocionado, vocês dois cantando na feira lá, sem instrumento. É. Vocês conseguem cantar? Ah, acho que sim. É. Consegue sim. Olha, vai ser um presente que vocês vão dar. Mas consegue, eu nem cantava lá, né? Acho que canta, acho que canta. Sai agora ou precisa combinar alguma não, coisa? Não, você só... Escolhe uma aí então, gente. Vai cantar uma música assim mais moderna ou quer? Não, daquelas antigas lá que vocês cantavam mesmo. Que era da feira mesmo. O quarto vizinho. Vamos então. Vamos cantar o quarto vizinho, que é um carreiro pertinho então. Já é fim de noite, dormir não consigo. Irei reclamar o porteiro do hotel. Ao mais ao lugar, esse quarto vizinho. A quem pretendeu falsa lua de mel. Porque nesse quarto está quem eu amo, os braços de outro morrendo de amor. O meu coração não é feito de pedra pra suportar tantas horas de dor. Ai, noite de angústia, levando esta mágoa sem fim, não há coração que lhe aguente uma noite sofrendo assim. Embora sabendo não ser mais o dono dos beijos ardentes que já foram meu, a tal incidência me traz amargura, porque para mim este amor não morreu. Eu vejo ao lado, rangindo a cama, parece que sinto seu corpo em meu braço. O louco ciúme invade minha alma. Esta longa noite amarga que passo. Ai, noite de angústia, levando essa mágoa sem fim. Não há coração que aguente uma noite sofrendo assim. Gente, que bonito vocês dois cantando juntos. Nós cantávamos desse jeito, nós sempre fomos, só que essa época nós cantávamos lá em Taubaté, né? Era molecão e moleque. Nós tínhamos o quê? Uns 15 anos, né? Uns 15 anos. Tinha 15 anos, 14, 12 anos por aí. Então a gente cantava sem instrumento, a gente não tinha instrumento. Então a gente, o avião, né, começamos a cantar, tinha um cara que gostou, puxa vida, mas você não toca instrumento, falei, tocar, nem tinha instrumento tocar. Como vai então, tocar? Mas ele falou que, falou assim, eu dou aula para você de violão, de viola, eu dou aula de graça para você continuar, mas não tinha condição de ir lá. Como é que tem ir tal bater quase todo dia para ter aula? Mas escuta, você ficava na barraca de vocês? Vendendo assim. Lá era no céu limpo assim mesmo. Era mas era um pano no chão então? Não, era público, nós sentávamos na lá caixa tinha, ali. Né, ficava tudo nas caixas, coisas. Sentava numa caixa ali e ficava contando história, contando umas piadas lá e dando risada. E as coisas pra vender ali. Quem queria comprar vinha, você vendia. Não conseguia vender tudo, você posava, porque era feira livre, você podia posar, mas posava outro dia, daí você acabava de vender o resto. Ali faz 8 horas, 8 meses e vinha embora. Ah, olha só. Mas era, você esposava na rua, na calçada. Na rua.
Posava na rua, porque nem dormia, lá nem dormia, né? Nem amanhecia, né? Nem posava, né? Nem dormia, nem amanhecia. Você não dormia? A gente amanhecia. Vocês ficavam contando o caos? É, contando. Aí, aí você começava a cantar umas músicas lá, a turma gostava, né? A turma sempre gostava de trio, parada dura, essas coisas, e tinha um carreiro pardinho. Uhum. Aí, então a gente cantava, o pessoal gostava. Né? Mas aí aparecia a gente, dava comida pra vocês? Que... Ah, nada. Não, tinha que comprar, não. Né? Vocês compravam. Ninguém dava nada, assim. Ah, não. Tinha uma padaria lá. Nós cantávamos divertindo, na época nós cantávamos divertindo. Hoje que nem eu, hoje até nós canto, né? Já cantamos em Paraisópolis, cantamos em Consolação, cantamos em Conceição Zorro, cantamos em Tejubá, cantamos em Brasópolis, Piranguinho. Então a gente era tímido pra caramba, você tinha até, nossa, certo. Vocês eram tímidos? Ah, nossa, é. Ah, se torna até tímido, hoje, lá, ainda porque... é, né? Tímido. Você acaba se aprendendo, mas com não é um muito, você aprendeu muito, que a vida vai ensinando, gente, né? A vida vai ensinando. Uhum. Então você tem que acompanhar um pouco, se não acompanhar, você fica parado no tempo. Então a gente. Mas é gostoso, a gente canta divertir, mas. Tá negócio. Quem não queria estar lá em cima, né? Se você pudesse estar lá em cima, nossa senhora, era muito bom, né? Queria estar fazendo sucesso, né? Ah, se a gente pudesse ter. Se pudesse estar lá em cima, nossa vida tem muita dupla aqui que é tipo Leandro Leonardo mesmo, que era pra dar doido de tomate, né? Sei aonde eles foram, quando chegaram lá em cima, foram lá em cima, então é negócio. A gente tem. Hoje eu não falo do meu irmão, puxa vida, vai. Nós perdíamos muito tempo parado, porque você podia até continuar, se não tivesse continuado aí de. Investido na música, né? Talvez. Se tivesse na época, né? Talvez tivesse pegado alguma coisa. Uhum. Então, mas e a gente tem fé que, quem sabe, se não pode. Embora você não pode ganhar dinheiro, mas pelo menos. Dá não, mas enquanto tá vivo, tudo pode acontecer, eu acredito nisso. Tá, mas tem uma dupla que passou, até um senhor já de idade, até essa cunhada minha que até mostrou pra mim no vídeo. Olha, o cara é bastante de idade também já. E eles fizeram um vídeo lá, puseram no. Olha, o cara foi lá no Rodrigo Faro. Rodrigo Faro, uhum, colocou eles pra, até pra gravar um CD. Então eles são um guarda música. É possível, né? A idade não quer dizer muita coisa, né? Uhum. A idade, eu acho que pra tudo nessa vida tem a hora certa. Tem, acho que... Olha o caso eu agora, eu tô com 63 anos. Agora que eu tô fazendo sucesso com isso aqui também. Isso é, então, aí, inteligência, então, né? É. Pessoa que busca inteligência. Então nós nascemos quase meio igual de idade. É, nós tá perto, é. Porque eu sou de 59. Sou de 57, é. Você vê, então... E o Zé Roberto? Que... Eu sou de 9 de maio de 61. 61, você é mais novo ainda. 59. Você é o caçulinha. É, 59. Escuta, e os instrumentos, assim, como é que vocês começaram, como é que vocês conseguiram a primeira viola? Olha, isso aí foi, vamos falar uma coisa do senhor, foi um, nem compramos uma viola sem saber nada, até hoje nós, né, não aprendemos, né, o que nós sabemos um pouco, nós sabemos, nem sabe tanto que tem, nossa, tem uma hora que, fala meu irmão, dá até vergonha, tem uma hora que você tocar perto de quem é profissional, meu, né, não são profissional, não tem vergonha porque dizem que a gente não é, então, você é amador mesmo, então, mas e, os primeiros instrumentos nossos foi difícil comprar. Foi difícil. Vocês compraram a parecida, não? A viola? Nem compramos em Paraisópolis aqui. Paraisópolis. É, compramos em Paraisópolis. Tinha, né, loja? Ou tinha gente que fazia viola? Como era? Não, tinha loja. Eu acho que na época a primeira viola que nós compramos foi de um rapaz que cantava em Paraíso. Compraram dele. Já não era viola nova. Ah, né? Já era a segunda mão dele. Era a segunda mão. Então, e essa primeira, cadê? Já foi embora? Ah, tá lá na. Ah, essa é uma antigona. Ela é muito antiga. É muito antiga. Isso aí tá na casa da cunhada ali lá na. Tá lá, de enfeite? Tá de enfeite? Tá de enfeite. Ah, na casa do Zé Roberto, então, viu o nome pendurado lá pra criar a borimbona, Criar a borimbona. É, eu falei, você, não sei se eu prestou atenção. Eu vi, tava na varanda. Tava na varanda. Aquele borimbona. Eu vi o violão na borimbona. É o bom, Marvadinho. Não, na terra, aquela abelha. Que sem ferrão, que passa no grupo rural lá. Ah, é Mandaçaia ou já tá aí? Não, já tá aí. Ah, já tá aí. Nem já tá aí. Tá dentro da viola. Ah, não, mas já tá aí, tudo bem, né? Pensei que era beia mesmo, né? Não, não é fez, não. Bom, e aí, quem que começou a tocar? Porque só tinha uma viola, né? Aí um cantava e outro tocava, não? Como que era? É, no começo aí, né? Então ele tocava um pouquinho, eu tocava um pouquinho, né? E trocava um pouquinho. Vocês trocavam. Aí tocava mesmo, aí tocava pouco, né? Uhum. Então a gente não aprendeu muita coisa, não. Até hoje a gente toca mais mesmo. Até que não dá pra quebrar o gás. Dá pro gasta. É. Mas na época lá, então quem gostava de viola antigamente era minha mãe. A minha mãe que. Incentivava vocês. É, a minha mãe gostava. Minha mãe, desde o avô do pai dela, que era nosso avô. Então eles gostavam muito de bater catira, aqueles negócios lá. É mesmo? Antigamente. E eles gostavam, né? Eles, nós não,
já canta assim, mas Catira já não. Então aí eles gostavam dessas coisas. Então, mas alguém da família de vocês tocava viola, não? E cantava? Ah, tocava. Tocava? Tocava. Ah, então vocês escutaram com eles também, nas festas. Mas não sabia muito também. Minha mãe tocava viola, tamperava. A mãe também? Não sabia muito, não. A mãe tocava viola? Minha mãe tocava também, minha mãe gostava. Oh, ela que falava pra nós, até assim, vocês aí compram uma viola pra vocês. Mas era difícil pra nós, as primeiras violas que compramos foi difícil. Mas a mãe tocava viola quando tinha viola ou ela tinha uma também? Ah, não, era viola antiga mesmo. A veia ela tinha. Ela saiu mesmo. Tinha, mas quando uma veia pegava dos outros, né? Emprestava dos outros. Pegava dos outros, né? E dava pra tocar. E a mãe tocava moda e tocava catira, é isso? Ah, reinava malemar. Malemar. Não ia muito também, né? Porque nem aula nunca teve. Ah. Ninguém teve aula de viola. É meio no tempo mesmo. Certo. Tinha festa aqui em cima ou vocês desciam festa lá no quilombo quando tinha? Olha, sempre tinha. No quilombo sempre teve festa, né? Agora não tá tendo por causa desses pobrinhos. É, não, mas eu tô perguntando quando vocês eram de criança. Ah, sempre tinha festa, mas nós não cantávamos não nas festas. Não, mas vocês desciam na festa ou a festa era aqui, não, em cima? Aqui tinha festa. Aqui não, em só cima que tinha festa de rezo, assim, né? Que a festinha era do quilombo. Que sempre, todo ano, dia 8 de dezembro tem. Festa dia 8 de dezembro tem no quilombo. Agora aqui era reza de São João. Reza de São João. Pedro. Tipo, vocês colocavam mastro, faziam fogueira. Apoiava mastro. Fazia tudo isso. Rezava terço, sim. Rezava terço. Terço era cantado ou não? Cantava, pô, cantava. De um primo, mesmo primo meu que morreu, cantava. Era bonzinho cantorinho. Vocês participavam do terço cantado ou vocês não gostavam? Ah, eu não gostava, mas não era moleque, sabe? Imagina. Vocês eram muito moleque, é isso? Ah, a gente não dá pra lembrar muito, não. Até no quilombo ali, de vez em quando, ele canta umas rezas na igreja lá. Até o Ditinho Joana, o senhor conhece? Ditinho Joana, o senhor conhece muito. Eu tô atrás do Ditinho Joana pra entrevistar ele, mas agora ele tá lá pro mato, lá pra cima, por causa da quarentena, né? É, acho que ele trabalha ali com o filho dele. Ele tá trabalhando com o filho dele, né? Mas o Ditinho Joana que gosta sempre de ir na igreja cantar lá, né? Cantava uma reza na igreja lá, nem cantava de cinco. Ah, é? Rapaz, vai ficar bonito. Puxa. Que reza que é? Você não lembra nem um pedacinho? Ah, eu. A gente reza uma reza de. Dá pra lembrar, não? Um pedacinho? Era do terço ou não? Não, é uma reza. Não, era uma reza de antigamente, era de recomenda. De recomenda? Você sabe reza de recomenda? Eu cantava, ai, gente, vê se vocês lembram isso. Eu nunca escutei uma reza de recomenda. Mas tinha que ter mais. Vamos dar um pedacinho pra mim. Tinha que ter mais dois pra classificar. Ah, pra fazer o. Não, mas vamos responder, né? Só um pedacinho pra ele vir, então, já que tá vendo. Meu Senhor crucificado. Meu Senhor crucificado, Filho da Virgem Maria, nos guardai por esta noite, amanhã por todo dia. Isso aí é uma reza que nem cantava, o Ditinho Joana adora. Mas ela cantava em cinco. Só que nem cantava em cinco pessoas. Ela é de cinco. Então tinha outras vozes. É, tinha outras vozes. Aí cada um fazia uma voz. Ah, ficava e até o contrato, o TIP. Sim. Tem requinta que nós não conseguimos pôr, era de seis. Aham. Uhum. Ninguém aguentou mais nada. Mas aí é de cinco. O Ditinho Joana gosta, ele gosta dessas coisas. Ele adora. Aí eu vou fazer um pedido pra vocês. Vamos marcar um dia pra vocês cantar isso aí, gente. Porque ninguém sabe aí, mais. Não, isso aí é uma coisa antiga. Nós cantávamos mutirão na época. Vocês cantavam mutirão? Ah, mutirão. Canta mutirão também. Nós trabalhávamos na roça então, pra você ver. E o Ditinho Joana, ele gosta dessas coisas, ele é famoso nessas coisas, ele é famoso. O Ditinho Joana, coitado, ele é gente muito boa, ele gosta. Então, nós ia trabalhar, fazia mutirão, assim, o pessoal convidava lá, 30, 40 pessoas, que é bom ter gente pra capinar milho, essas coisas. E nós cantava o dia inteiro. E como é que era a cantoria do mutirão? Era um conversando com o outro, não? Ou era só uma música que era terminava em si mesmo? Porque eu já vi algumas que era desafio. Colocava uma coisa pra adivinhar. Ah, o seu não era assim. Aqui fazia o fileirão de cantador, fazia o povo, que roçava muita gente, 40 pessoas, e ponhava a turma de cantador do lado de cá. Ah. Daí os cantadores iam trabalhando e cantando junto. E cantava a mesma música?
Cantava mesmo? Não, aí trocava. Que não, tem mais música. Ah, tem não, mais todo mundo cantando a mesma ah, coisa. Ah, mesmo. Aí cantava em cima, tudo. Era... Não tinha vozes diferentes, não. Não, né? só cantava quem era o cinco cantador. Ah. Os outros não sabiam, mas os outros os trabalhando. Outros iam atrás. É, os outros iam trabalhando e a gente, e a gente fazia o time certinho de cinco, roçando e cantando. Mas era gostoso, olha, o Didi Joana ele gosta muito dessas coisas. E do mutirão, como que era? Era uma moda que vocês cantavam ou era uma música só pro mutirão? Não, o mutirão é meio. É meio uma moda, mas só que um versinho, você inventa o que você quer, né? Então inventava na hora. Você inventa o verso que você quer. Então tinha uns que era sempre igual e outros ia inventando. Você pode cantar um verso igual, ter um verso já preparado pra cantar. E tem as palavras que você faz na hora e canta. E aqueles preparados, se vocês conseguem cantar um... Preparado... Mas vocês cantaram tantas vezes... Lá no bairro do Quilô tem subida e tem descida, tem um cravo na chegada, uma rosa na saída. Ai, ai. Não é essa aí, esse versinho não é comprido, é curto. É então, curto. As pessoas, que nem o Didi Joana, é meio se inventar essas coisas. Ele entra na vida. Ele é craque nessas coisas. Ele é bom nessa parte. E aí vocês faziam umas brincadeiras, tipo alguém que tava ficando mais pra trás, e alguém que vocês queriam fazer alguma troça na hora, era isso? Ah, a invenção, né? Essas coisas aí a gente não brincava muito, não, porque o povo antigo era um povo meio bravo, né? É difícil. O pessoal antigo não dava pra brincar muito com eles, não, porque era a gente. Se brincar, vocês vão brincar com a gente. O pessoal, então você tem que fazer a parte nossa e eu falo, deixar isso. A verdade da. Você foi brincando na Lídia, aqui constatou você que falou com você pra mim. Era. A gente gosta de imitar os outros, remetar os outros. E eu vai cantar lá em Paraíso, que tava você lá no Lindo. Tem um homem que mora em Paraíso, tem uma fazendona pra baixo. E ele falou assim, gente, eu sou fã ansioso. E nós cantava lá, nós gostava de cantar a casa dele. Paríamos agora por causa do coronavírus, sempre ele liga em casa. Uhum. E ele gostava de nós cantando pra lá. Mas passando isso aí, a gente vai pra lá de novo. Eu pensei que você ia falar que arremedava ele lá. Não. Não arremedava ele. O Zé Roberto gosta de inventar, arremedar uns políticos pra ele. Mas... Falar a verdade, sim, é. E brincava. Não é bom brincar muito, não. Os políticos não dá pra brincar com eles, não. Então, mas no mutirão, por exemplo, quando vocês inventavam, era qual que era a invenção? Assim, era coisa mais inocente, então? Não, era. Era pra provocar ninguém. Não, não. Era coisa pra divertir o povo. Era tudo unido e antigamente os trabalhadores de roça tudo sabiam trabalhar, né? Hoje não tem mais os trabalhadores de roça, né? Uhum. Você põe um serviço pra pessoa, vê se tá errado, você não pode nem falar ali. Pega a mão. E antigamente todo mundo sabia fazer o seu serviço bem feito. Uhum. E já era por intimidade mesmo, né? Por precisão fazia certinho. Uhum. Hoje não, hoje aí. Criançado de hoje não sabe o que é lavoura, não sabe o que é uma ferramenta, hoje... sabe o que é. Hoje tá fácil. É, tá difícil de entender o povo de hoje, né? O mais novo, que não bebe da lavoura, né? Bebe mais do estudo. Hoje em dia, os poucos que trabalham na roça, é pouco, né? É poucas pessoas. É menos, não, né? Tem. E hoje em dia, quem trabalha manual, meio é pouco também, né? Muito pouco, porque a maior parte é tudo máquina, né? É. Só se para um produtor grande mesmo, só mexe com máquina mesmo. E assim... Mas vocês estão reparando aqui, né? Que tá muita gente da cidade, tá vindo para cá, né? Tá interessado. Tá vindo, tá vindo muito. O pessoal gosta, né? Quando vê uma pessoa assim de roças e que trabalha na roça e luta a vida mesmo. O pessoal gosta, né? Você vê como nós fomos ali no Serrano. O Serrano tem um amigo nosso ali, não sei se o senhor já conhece o Vital lá, tem um restaurante. Eu conheço do restaurante lá na roça? É. Conheço o Vital, a Rosana, o Lucas. É, conheço. É gente boa, caramba. Mas os turistas vão lá, nossa, os turistas adoram. Fica encantado, né? Chavis vão lá. Estão querendo ir no restaurante do Arnaldo. Do qual? Do daquele... Do Manacá lá do... Manacá. Isso aí eu não conheço. É, tá lá, não sei, aí em cima da minha perna. Perto do Barrinha lá. Perto do Barrinha? É. Ah, tá.
Escuta, vocês são convidados para tocar em restaurante às vezes? É isso? Eu convido. Lá pro Serrano, a gente tem uma festinha, convida para cantar, a gente vai. Escuta, mas eles pagam vocês ou só dá comida, bebê? Olha, o... Argum paga. O preço recebe. Só mesmo, não é para cantar, né? Que é Rosa Chica ali, o senhor deve conhecer também. Que sei. Rosa Chica ali, na saída lá do... Esse convite lá nós ganhamos, pagaram para nós R$700 para nós cantar. Ah, bom. Aí ajudou, aí eu até falei pro meu irmão, eles pegaram toda semana um showzinho desse. Então, já tava, agora que nós estamos falando isso, posso botar um telefone aqui embaixo? Ah, pode. Para entrar em contato? Opa, é aquele fixo seu ou você vai me dar outro depois? Pode pôr o fixo. Se pôr o celular, pode pôr o dedo também. Então tá, então vou, aqui embaixo vai estar passando agora os telefones. Porque a gente tá negócio, a gente canta para divertir, mas se tiver alguma pessoa que interessar nós para ir cantar em algum lugar, e pagar pra gente um pouco, vocês não vão achar ruim, não, né? Vai, nossa vida pra nós. Ah, então vocês aguardem que muita gente vai ver esse vídeo. Isso aí. Eles vão querer. Agora, depois, se o senhor quiser que nem cante na viola mesmo, pro senhor ver também, né? Não, claro. Nós estamos enrolando aqui na conversa, tá certo, né? Tá certo. Mas é que a conversa não tá acabando, mas se vocês quiserem cantar agora, já pode ser também. Ah, não, isso aí é o senhor que manda. Eu que mando? Não. Nós resolve junto aqui tudo. É que eu tô gostando da conversa de vocês. Não, a conversa é muito importante. É, vocês falam com sotaque de um jeito e vocês contam. É que a minha mãe é mineira. É mineira. A gente, nós estamos fazendo uma coisa que a gente faz o que pode, porque a gente não é tão inteligente para saber tanto, mas o que você pode fazer, você pode. A gente é, como eu falei para o senhor agora há pouco, o Moira era muito tímido, a gente, nossa senhora, a gente era, tinha vergonha de. A gente perdia de fazer. Mas uma época, né, era moleque, né, cantava, esse primo eu cantava na Rádio Parisópolis. Ele gostava de cantar na rádio. Mas nós nunca saímos pra cantar. Nunca. Nunca. Hoje não, hoje convidaram nós pra ir enquanto. Vocês estão indo? Convidou, a gente perdeu. Você leva, começa a gostar daquilo. E outra, pegou amigo, né? Você vai ajeitando com os amigos. Tem bastante cantador, a gente vai. Você vai se enturmando, você vai aprendendo com as pessoas. Vai animando a gente. Tá certo. Passa o tempo. Eu encostei aqui nessa parede. Essa parede aqui é de pau a pique? Não é. Mas por que tá oca assim? Ela é de bloco. Ela tá com reboque muito. É com reboque ruim. Não, é que faz tempo que tá parado. Não, e ela tá com reboque. E as coisas não começam a parar, largar a mão, começa a deteriorar, né? As coisas não podem parar. Tem que arrumar. Eu vou ter que dar uma reformada nessa casa aqui, porque o lugarzinho que é gostoso, lugarzinho que você avisa pro São Bento. Nossa, gente, eu queria morar aqui. Aqui é muito bom. Nossa, a vista aqui em São Bento pra baixo é muito bonito. Nós vamos pegar a vista aí. Tudo é muito bonito. Então, e aqui, a cozinha sempre foi aqui nesse lugar? A cozinha sempre foi aqui. Sempre foi aqui. Sempre foi aqui. E aqui, os quartos eram pra dentro ali. Nesse condinho aqui, fala a verdade, aqui foi a nossa... O que nós trabalhamos, nós gastamos muito coisa nesse lugar aqui. Uhum. Queimou os fogão aí. Fogão aqui ficou na história. Queimou muita comida aí. Escuta, e os quartos, né? Vocês dormiam em cama ou vocês dormiam em tarimba? Não, era cama mesmo, né? Vocês tinham cama? Tinha. E o colchão era do quê? Era de palha na época. Na época era até de palha mesmo. Quando a casa de papi, que é de palha mesmo. Palha mesmo. Depois que vai mudando, você vai comprando aí, compra corção, essas coisas, né? Uhum. Vocês tinham sapato quando era criança aqui, não? Olha, o meu pai já faleceu faz 30 anos, 28 anos mais ou menos, meu pai faleceu. O meu pai andava descalço. Você viu, antigamente, o povo era antigamente, agora nós já fomos, nós já, depois que nós nascemos, já foi, quando era moleque, né, andava também de descarte, criança não esquerda de cabeça, mas depois eles já vão comprando sapato, já foi, ele vai mudando, você vai... Sei. Mas o meu pai, nossa senhora, meu pai ainda fica na fala do meu irmão, meu pai sofreu muito, nossa senhora, na época de frio, e época de jada... Andar descalço. Puxa vida, que lá era terrível. Seu pai devia ter um couro debaixo do pé, então. Ah, era, esse povo antigo, pesado, que nem tipo de índio que anda... Aguentava, né? Aham. É que nem tipo de índio. O índio aguenta frio, pode estar andando sem roupa e pode estar o frio que for que aguenta. Então... Roupa? O que vocês tinham de roupa? A mãe fazia de saco ou vocês compravam pronto? Ah, roupa a gente já comprava, né? Roupa comprava. Ah, lá na feira em Taubaté? É, não, aí comprava em São Bento mesmo. A única coisa que fazia aqui, tinha uma tia minha que costurava e ela fazia pra nós camisa, essas coisas, e comprava o pano, ela fazia. Comprava o pano e ela fazia. Essa tia, nossa, a tia nossa já faleceu também já. Banheiro vocês tinham dentro da casa ou não? Era fora. Não tinha banheiro antigamente. Era no mato ou era no corguinho? Era no mato. Era no mato. Não tinha banheiro.
Só que antigamente aqui era tudo diferente, né? Hoje mudou muito aqui. Ah, aqui não tinha ninguém. Era bastante mato. Aqui era pouco que vizinho. Tá, bom, tinha bastante vizinho, mas tudo retirado, né? Aham. Como hoje aí não tinha vizinho na época? Podia ir no mato aí tranquilo, né? Hoje, agora hoje tem muita pessoa morando pra cima aqui, né? Sim. O pessoal já vai mudando tudo, né? Tá antigamente certo. Era pouca gente morava aqui. Se escola, vocês foram à escola ou não? Olha, nós fomos na escola, mas estudamos pouco. A escola era lá no Quilombo, não era? Escola era no Quilombo ali. Nós estudamos pouco por falta de condição, porque uhum. A gente trabalhava com meu pai, não conseguimos estudar muita coisa não, porque pouca coisa estudamos, por falta de condição, porque não tinha dinheiro pra... Imagina hoje, as pessoas hoje, se não tiver um estudo bom, nem consegue muita coisa. Uhum. Que hoje em dia é tudo mais fácil, tem carro pra carregar os alunos, pra tudo, tem lugar que vai. Antigamente não, tinha ia a pé, guardar a pé. Dá uns 2 quilômetros ali pra baixo, não? Ah, daqui lá não dá uns 2 quilômetros. Mais ou menos, né? Você sente falta de não ter estudado? Você acha que fez diferença na vida? Eu sinto falta, sim. Eu sempre falo, meu irmão, puxa vida, quando nós sabe, dá pro não, próximo. Nossa, tá que dá. Sabe um pouco, mas não sabe mas muito. Mas eu né? falo, meu irmão, aí o estudo faz falta, sim. Essa hora aqui que você vê que daí você fica parado no tempo, né? Você fica parado, você não acompanha o que precisa. Mas o que, que você acha que você teria feito se você tivesse estudado mais, Geraldo? Ah, se eu tivesse estudado mais, eu não podia estar nessa vida então aqui, né? Eu trabalhando na roça, plantando batata doce, plantando tomate, giló. Ah, você faz jacá, né? Me falar. Faz jacá e tá com a porca. Eu trabalho com jacá, eu também faço também. Você também faz? Faço também. Tá fazendo algum lá embaixo, não? Ah, não tô. Lá embaixo não tá. Não tô fazendo agora, não tô fazendo. Mas se tiver tempo, ele levantou o jacazinho pra você ver. Ah, mas então... É que a gente tem o... Eu quero voltar. Eu quero voltar aí pra ver vocês levantando um jacá e a gente vai conversando. Marca o dia que a gente vai. Marca o dia que daí arruma a taquara e deixa esperando o senhor lá, senhor. Isso. Não, eu quero ir na moita de taquara lá pra vocês cortar, pra dizer como que corta, mostrar a lua que é, todas essas coisas tem. Não, é importante. Mas eu vou falar uma coisa pro senhor então, eu acho que o estudo, eu acho que fez falta sim, porque se nós tivéssemos estudado bem, né, poderia ser hoje vamos supor, um advogado, um professor, no mínimo professor. O professor até que pensando bem, ele é mais que advogado mesmo. Eu não sei, sei que tá falando. O professor ele é mais, porque ele que ensinou o advogado. Ah, advogado. Tá bom, então, entendi. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Não é, então a gente trabalha na roça por falta de estudo, não estudo bom. Ó, um dos motivos de eu fazer esses vídeos é porque eu sei, eu não acho, eu sei, eu tenho certeza que vocês têm um conhecimento que nenhum professor, nenhum advogado, nenhum médico tem. Sim, com certeza. Porque vocês sabem tirar o alimento da terra. Certeza. Vocês sabem construir uma casa de pau a pique. Vocês conhecem remédio. Vocês conhecem os bichos. Se precisa caçar, vocês sabem pescar. Não sei se sabem. Pescar eu adoro, pescar eu gosto. Então, agora, caçar daí já não é comigo. Não. Agora, se acontecer alguma coisa ruim na cidade, vocês vão se virar. É. E eles não. Ah, não, isso tá certo. Quem tá na roça, ele... Ele faz coisa que até... Não, e outra coisa, você for para cada um com a profissão, né? Advogado tem a dele, que é muito bem arrumado, o médico. É. E o que não abutou para isso, não vai poder. Eu ainda falo pro meu irmão até em dia, olha, a gente não pode reclamar, não. Porque nós temos uma coisa que muita gente até não tem, saúde. Ah, eu esqueci de falar dessa. Saúde, a saúde nós temos de sobra, graças a Deus. A gente não abusa, porque, que nem você estava falando, esse coronavírus e complicou nessa vida, porque você não pode sair muito assim fora, tem que manter uma distância do outro para conversar. Mas, graças a Deus, aí, rapaz, eu não vou falar que a doença não existe. Imagina, eu até não me preocupo tanto, porque a saúde nossa é perfeita. Você não toma remédio, nada? Eu nunca tomei um remédio. Eu tomo remédio. Tomo remédio porque eu tinha o problema do coração, o médico viu o problema de coração em mim e eu aposentei até por isso. Mas eu tenho mais certeza que foi um cavalo que machucou eu. Ah, é? Tá levando um cavalo pra ferrar, e o cavalo tá dando muito trabalho pra ferrar. O rapaz começou a anestesiar o cavalo bateu em mim. Uhum. Aí, pô, parece que foi esse caldo machucador, eu não tinha nada. Sei. Nunca tive nada também. E hoje você toma um remedinho pra pressão? Tomo remédio, mas não sinto nada. Sei. Só que eu tomo remédio. Vocês comem de tudo? Come graças a Deus não vai mal, não. Mas vocês não têm cara de gente que bebe, não. Não bebe. Não é no álcool pra nós. Se pegar uma carne de porco aí. Nem no carro, meu que é coca. Nem no carro é álcool. Se pegar a carne do porco ali, fritar com a gordura, a gente come a gordura do porco. Normal. Não faz mal. Ninguém exagera. Mas gosta da gordura do porco e não faz mal. Tá bom.
Legal. É, pra gente é um gosto. A gente ter saúde é uma beleza, né? Puxa, nossa, tem isso. Tem que agradecer a Deus, né? Com certeza. Só a Deus mesmo. Deus, claro. Que é, Deus que é tudo. Porque ah, com certeza. A saúde nossa é importante, falar a verdade. Nossa Senhora. A gente não abusa, mas a gente tem uma vida boa. É negócio, a gente, a hora que Deus chamar, sei que chegar a hora que chamar você, não tem, pode estar são, tá bem, vai mesmo, né? Mas então você tem que ter saúde, quer dizer que é uma grande coisa mesmo. Já é, mano, muito. Às vezes eu saio fora daqui e as pessoas falam assim, eu não sei, tem graça, tá tudo bem com vocês. Pô, fala a verdade com vocês, ué, graças a Deus. Pra nós não tem coisa melhor na vida que nós tem, que saúde pra nós é o que não faz. Chega na hora do almoço, na janta. Você come que é a comida, se tiver uma carne, você come. Se não tiver, você come do mesmo jeito. Você abre a boca sua e come com a boca boa. Você tem saúde para aquilo, para tudo. Então, é difícil esse negócio. Mas para nós é bom. Para nós é saúde, para nós é tudo. Eu acho que é tudo. Para nós é... Para quem precisa do corpo para trabalhar, né? Sim, senhor. Tem que ser saudável, né? É porque a gente que trabalha na roça, a gente soa muito, né? Você soa muito. Então, você... Joga as... toxina pra se fora. Se eu tiver um... Olha, nunca tomei um remédio pra resfriado. Nem pra resfriado? Não, nunca tomei um chá, nem pra resfriado. Porque, nem chá? Não. Se eu der um resfriado meu hoje, é doidinho de braço. Uhum. Eu não tomo remédio pra resfriado. Nem toma remédio. Então o organismo da gente parece que combate tudo aquilo lá, o anticorpo da gente combate tudo. Uhum. Tudo que tem dentro joga pra fora. Parabéns. Então é assim. Eu ia perguntar o negócio de remédio quando ficava doente, mas você não vale mais, porque você não ficava, não. Né? Remédio só tinha aqui quando era remédio, fazia o remédio de mato do próprio terreiro. É, que você lembra as plantas que eu usava? Marcelinha. Marcela, aquele... Herbicidreiro. Chapéu de couro. Chapéu de couro. Que a turma usava. Aqui tem muito que... Sabugueiro. Que a turma usa sabugueiro. Bem. Broto de goiaba, remédio. Folha de abacate, remédio. Aquela mora preta aí no pasto, é remédio. Tudo é, as nossas mães usavam essas coisas. Uhum. Pra quem, não pra nós, porque nós graças a Deus. Não precisava pra vocês. Mas pra quem precisou, ela tem que fazer. Que a pessoa conhece, né? Carobinha. Carobinha. Vocês conhecem Carobinha? Eu sou. Carobinha usava pra quê? Você lembra? Carobinha, você pega ela, se você tiver um passado, você pegar uma coisa que mexeu uma sarna de alguma coisa. Você passou aí, ela acaba. É isso que eu conheço. É, também. Eu mexo muito com carolinha, sempre pro pede. Ah, pro pede? É, pede carolinha, assim. Uhum. E ela cura qualquer tipo. Aqueles é qual o Zé? Não é sarna, não. Pra não. Sarna não serve, né? Carolinha. Serve, qualquer serve. Coisa. Ela, o Zé. O Celso Dama. Celso Dama Serrano, rapaz. Sabe que remédio que tem? Eu tô com a porca aqui, tô com a sarna louca. Então eu falei, Pepe, carovinho, você tem aí? Ah, não conheço. Lá buscar pra você. Cozinha e põe um sabistoco, moe e põe em cima dela pra você. Deixa lá, quanto dois mais? Dois dias tava sequinho. Olha. Ela mata. E não é veneno. Pode até tomar ela pra aqui. Pode tomar a carovinha também, né? Porque é muito pouquinho. Um bem fraco, ela é amarga. Ela é amarga. Se você pegar ela aqui, fizer no rosto, você vê uma amarga na boca. É mesmo? Ela passa, eu vou experimentar, fazer. Ela passa na, passa na pele. Com certeza. É penetra na você pele. Você põe ela do lado e fora da boca, você passa a linha, tá marco. Uhum. Mas, tá inclusive, marco. O remédio o povo tira mesmo do mato mesmo, né? É tudo aqui era o remédio, né? Era do mato mesmo. Então, a gente tira do mato. Não tinha umas plantas, não sei se vocês já viram alguma, que se botava assim, na testa, assim, e botava chapéu em cima, pra passar dor de cabeça? Já viram fazer isso aí? Ah, eu me banhava muito, arruda. Arruda? É. Aquela dama da noite, aquela trombeta. Aquela, também. Aquela isso. Também pra dor de cabeça, né? Também. Então, legal, gosto dessa parte do remédio. O povo antigo. O pessoal antigo sabia muita coisa, né? Muita coisa de remédio. Que o povo antigo. Hoje sim, eu tava falando dos antigos. Mas o remédio gosta. Os antigos tem a fala de benzeção. Isso, eu ia perguntar. E eu falo que benzeção. Muitos antigos falavam isso. E tem um pouco de razão, tem muitos dias, tem um pouco de razão. Eles que funciona, curam, né? Mas tem benzedor aqui? Vocês conhecem algum aqui em São Bento? Não? Ah, aqui em São Bento não. Tinha, mas agora não tem mais. Agora já, a pessoa que benzia praticamente... Já morreram, né? Já não tá aqui mais, né? Então já... O povo antigo que era mais mexia com essas coisas, benzia, fazia benzimento. Uhum. Aí como de fato a minha mãe mesmo benzia, criança que os irmãos nossos que nasci, e então a minha mãe fazia benzimento para quebrante, essas coisas, fazia. Você lembra como que era o benzimento? Eu não lembro,
barbudo. Você via ela fazendo? Não, ela fazia assim, tinha um negócio que eles benzia. É, dava um pouco, antigamente, dava um... Ar. É, tirava ar da cabeça da pessoa, né? Tirava e era beleza, bom pra caramba. Então minha mãe fazia isso. Ela foi o antigo, fazia, né? Fazia essas coisas, sabe? Não era. Era um remédio mesmo, era um remédio mesmo, né? Pra curar mesmo. Então, a mãe fazia garrafada também pra dar pros outros? Não. Ah, chegou a fazer uma época sim. Chegou a fazer? Fazia. Aquele leite ferrado. Vocês conhecem isso? É. Que esquentava o leite, esquentava a ferradura em brasa, jogava no leite. Ah, eu é pra recaída, né? Manhã dieta. Ah, isso? É. Isso aí pra recaída? Pra recaída. Mas com a ferradura? Com a ferradura. Ah, esse eu não sabia não. Sabia que era pra verme, a pra bicha. Ela costa assim, ela ferve com leite. Com leite. Mas botava alguma coisa no leite? Alguma erva? Não, não. Põe água, acho que... Parece que é arcidreira. Arruda? Arruda. É. Põe água. Mas e esse leite ferrado, vocês que... Com chifre de carneiro, com erva de Santa Maria, você não lembra não, desse? Ah, não. Chifre de carneiro você pode fazer no hortelã, você pode ferver. Isso, com hortelã. Você pode ferver. Pra bicha, pra bicha, é você esse aí. No fogo, é hortelã. É. Ele. Essa aí. Não, no chá de hortelã e toma. Mas não joga a ferradura dentro desse, não. Esse não, esse não. Com chifre de carneiro. Chifre de carneiro, só. E hortelã e erva de Santa Maria. É. Tinha mais alguma outra planta que ia nesse pra bicha, não? Não lembra. Eu não lembro. Mas o hortelã é o melhor. É, eu acho que o hortelã é o melhor. Tanto que a gente, cachorro tá com verme, a gente faz chazinho. Inclusive aqui tem várias qualidades. Se ali não morreu, naquele pastinho embaixo que tem. Tem o quê? É hortelã antiga mesmo. É mesmo? É, vamos, se a gente lembrar, vamos procurar lá. É antiga mesmo. Escuta, vamos escutar vocês tocando e cantando? Se eu que manda aqui. Vamos lá, vamos achar um lugarzinho bonitinho pra vocês sentar? Eu que manda aqui, garoto. Vai, Paulo. Vai cantar aquela música então? Pode arriscar a letra. Vamos arriscar? O nome da música é Dia 8 de Dezembro. Acho que faz uns 30 anos que nós não canta essa música. Mãe, então a gente agora, de um hora para outro, assim, é. Né, perdi um pouco. Não, mas ficou bacana, ficou legal.
Agora eu vou deixar com vocês. Vocês vão escolher aquilo que vocês querem mostrar, que vocês cantam melhor, que vocês querem que os outros vejam. Tá. Agora, já que nós moramos no mato, aqui em cima, não estamos aqui no mato, mas casa é aqui no mato, vamos cantar o Menino Caçador. Ô Zé Roberto, nós estávamos falando de assistir na televisão, né? Vocês não tinham contado pra mim, né? O Geraldo disse que gosta de assistir novelinha, ah, né? Eu gosto. E você gosta do Masterchef? Masterchef. O mais gordinho gosta do Masterchef. Eu sou gado romântico, eu gosto mais romântico. É, romântico. O gado, o cara briga por causa de peça do gado, você vai olhando o gado, você vai tirando as peças que precisa de bom do gado, você tira. Você sabe onde é que tá. É igual o frango. Tô acabando de falar agora, o frango é... O frango, você cortar ele certo, é 16 pedaços. E pra cortar um frango é 16 pedaços. E você sabe preparar, matar o frango? Olha, mato, despeno, arrumo e pico. Comer principalmente. Comer depois, até não vou nem perguntar. Não precisa nem falar, né? Aí vai chegando. E porco também, se você falar pra mim, olha, vou filmar você matando um porco. Mas vamos lá, só convidar eu no eu dia. Eu não tô com a perna boa pra segurar um porco. Mas você pede pro outro segurar e você mata. Se um cara segurar, o rapaz falou pra mim assim: amigo, eu vim aqui na sua casa que você mata porco, eu tô com um porco lá em casa. Muito grande, deve dar umas 12 arroba. Eu não consigo matar o porco, eu não sei matar. E o cara que matava pra mim também não pode vir. Você matar o porco pra mim foi mato, mas você arruma tudo? Arruma. Vamos lá então. Daí eu cheguei e eu fui com o meu gel. E ele... Pegaram o porco. Eu falei pra ele: ó, gente, eu não posso segurar o porco, porque tá dando trabalho pra vocês. E eu não posso ir lá segurar, eu tenho hernia. É. Já de fazer força mesmo, eu não vou poder segurar. Mas daí eu vi sofrendo com o porco. Falei: olha, vou mostrar como é que pega o porco e derruba. Vocês iam. Eu vou entrar aí no manusqueiro. Daí falei pro rapaz: olha, o porco é seu, é acostumado com você. Dá uma fechada na frente dele. Daí o rapaz foi e deu uma fechada na frente dele. E eu fui e peguei a perna no contrário da gorpeada, que ele bateu de costa. Olha, o porco tava derrubando os dois. E você pegou sozinho? Aí eu fui e bati a mão na perna esquerda, deu um rapado no cimento, você bateu de costa. Segurou, daí eu matei, sapequei com o maçarico e abri o porco. Inclusive, tem uma faca lá, foi mostrada em casa. Faca assim que veio lá, a minha irmã que deu aí de presente pra mim, tá? A faca custou R$400. R$400? Uma faca? Faca mesmo, faca de cortar mesmo. Ela é desse tamanho, mas daqui a pouco eu ando pro mato. Daqui a pouco faz aquelas caminhadas lá no mato. E sim, essa, ah, especial. Mas ela corta. Você passa o osso, ela vem de boião tudo. Assim. Faca boa. Então eu mexo até uma, e mandei fazer. Daí eu falei pro rapaz matar o porco. Falei pra ele: eu não tenho faca pra matar um porco desse tamanho. E eu tenho dó de bater na cabeça do porco. É. Um dia. Daí ele falou assim: ah, mas você tá falando, mas você mata, não mata? Eu falei: não, parece que você tá estando na dúvida, mas eu mato. Só que tem uma coisa, eu tô com dó de bater na cabeça, o porco é grande. Eu disse: mãe, você podia fazer esse favor pra mim? Daí eu pensei: tá duvidando, eu não faço isso. Daí eu falei: pô, eu vou mandar fazer uma faca, matar o porco você. Vindo que eu vou, mandei fazer uma faca desse tamanho, assim. Daí vim no outro dia, matei o porco preto, rumei tudo certinho, sei lá. Então é aquele negócio, a gente vieram na roça, vieram de... Que nem eu tô falando, o fogo já quase nem conseguia acender mesmo. Eu sou bom. Você já deu a força pra mim. Eu sou bom pra mexer com boi, é muito porco, essa coisa na panela. Ah, tira o leite, você põe uma vaca boa mesmo. Tira o leite na horta pra tomar. Eu falo que o irmão meu tem gado ali pra baixo, uh-huh. E eu tenho uma vaquinha de leite lá, mas não tira leite não, só cribozinho. Mas eu gosto de tirar leite. Gosto de tirar. É, eu tinha um cunhado meu em São Paulo, sempre tá em casa. Ele deu 12 vacas de leite, me tiraram de a meia para ele. E fosse a cada de dois, não é meu, eu dou uma novia boa pra você. Eu falei: ah, vou pegar. E o leite você pode ficar. O leite. Nossa. Você fazer queijo, só pra você cuidar do gado para mim. Daí eu fiquei. Era o terreno dos pés do morro ali. Daí eu pegava, tirava leite para mim, era uma farra, tirar leite, eu gostava. Bacana. Minha mãe é leiteira, minha mãe tirava leite também. A mãe vaca. Mas vocês tinham gado então aqui? Minha mãe, não, nós morava aqui, minha mãe tirava leite no mangueirinho, tinha lendo naquela baixada de break. Quantas vaquinhas vocês tinham? Ah, tinha duas vaquinhas só aí, né? Pra tirar leite. Era pro gasto seu, é. Né? É, só pra despedir. Aí a minha mãe tirava leite, minha mãe baixava o bairro de vaca, não perguntava se era bravo, se era ruim. Ela metia a corda assim e tirava o leite. Uhum. Daí os irmãos não são.
não seguiram aquilo, mas a gente ia com ela. E é que eu falei pra você daquela parada passada, que nós tava conversando, que eu era sempre poeta em tudo. Eu ia fuçar lá. Ah, mãe, deixa eu tirar o leite da vaca. Vem aqui então. Eu ia lá. Fica aí, mãe, que fica no pé da vaca aí, pra ajudar eu. Eu vou tirar o leite. Eu ia tentando. Tudo de ali lá, eu tava lá, pé dela. E aprendi. Aprendeu a fazer. Tirava leite. Eu tirava leite 12 vacas, mas eu trabalhava ainda. Já era bom tirar leite. Só que hoje eu larguei mão de tudo. Hoje não mexo com mais nada. Ô, Zé Roberto, você falou aquela hora que você era muito malfazejo. Eu lembrei do Pedro Malazarte. Eu ia perguntar pra vocês. O pai e a mãe não contavam a história do Pedro Malazarte pra vocês, não? Contava. Contava? Contava muita história. Você lembra alguma, não? Ah, o Pedro Malazarte. Diz que o Pedro Malazarte tava andando pra estrada um dia, né? Diz que o homem falou pra ele assim, tá passando um homem e ele sentou debaixo de uma arvinha e o Pedro ficou lá debaixo de uma arvinha, daí falou pro homem assim, e a arvinha ele põe ela tudo em nota assim, na arvinha, amarradinha, colou nas árvores as notas e deixou a árvore inteirinha de nota. Daí ele falou, o homem falou assim, ô Pedro, você tava no que ia pra fazendo? Ó, pra você ver aqui, eu tô com essa árvore de dinheiro aqui, tentando ajeitar um cara bom pra nós negociar essa árvore. O Alcim, ela dá tudo ano, só que eu tô vendendo ela, mas a primeira colheita é minha, eu quero colher a primeira colheita dela, e eu tô vendendo essa árvore, tudo ano ela carrega, e o ano que vem ela vai dar mais do que quer saber que ela tá. É o Alcim, quanto você quer, vendeu para um dinheirão a árvore pro homem. Daí ele fez a colheita, o Alcim que esperou até dia de hoje, não deu uma nota mais na árvore. É a história que o meu avô contava. E o Pedro Malazarte, né? Pedro Malazarte já perdido, né? Diz que ele tá até hoje lá no céu, né? Contando, ele conta, ele conta trigo lá no céu. Então, por causa de fazer muita arte, né? Deus deu um castigo pra ele lá. Quando ele inteira, 1999, eles derramam o saco de trigo, ele tem que contar tudo de novo. E assim vai indo. Ele não chega a terminar a história dele. Ele tá na porta do céu, então? É. Ai. Pedro Malazarte, tem muita história de Pedro Malazarte, né? Toma. É, o Pedro Malazarte que saiu pro mundo uma vez, andando pro mundo, e falou assim, aí saiu numa mulher grávida. Daí ele pediu pouso, fazendeirão. Tô querendo um pouso. Eu tô grávida, eu tô sozinho na rua. Então o homem disse, olha, dou pra você, mãe. Pouso pra posar aqui sim, mãe. Dentro da minha casa, eu não dou pouso pra você. Você vai posar lá no celeiro lá fora. Daí ele falou assim, vou, mas como é que eu faço? Eu vou dormir lá sozinho? Eu grávido, do jeito que eu tô, de uma hora para outra eu preciso de ajuda, eu disse, não, eu vou pôr minhas duas filhas para dormir com você lá. Daí que chegou às 10 horas da noite, ele avançou na vida do homem. E o homem falou, põe essa a hora que... Foi a hora da criança nascer, vocês gritam. Se for homem, vocês falam que eu vou queimar foguete. E se for mulher também, vocês avisam que eu não queimo foguete. Daí, na hora de dormir, o Pedro juntou a moça, arrancou a saia dele, juntou a moça. A moça gritava lá fora, pai, é homem, fogo no foguete. Fogo no foguete, uma atrás da outra, é homem, a outra gritava, pai, é homem. Foguete em cima. E era o homem atacando a filha dele. Então quer dizer que o Pedro Malazarte se disfarçou de mulher grávida? É. Ah, agora que eu entendi. É. Aí no outro dia, ele volta de novo pra fazer o homem de trouxa também. Ele voltou, aí o homem pegou ele. Aí o homem falou pra ele assim, olha, você vai escolher. Daí ele veio em posição de homem. Daí o homem falou assim, ó, vou dar um pouso pro senhor lá, mas o senhor vai posar ali no... O senhor quer posar no mangueiro de gado lá e eu aqui dentro não dou pouso. O senhor quer posar no mangueiro de gado? O senhor quer posar no paió de mica bibica? Daí falou assim, pior que eu vou querer o mangueiro de gado. Daí ele levantou cedo, a moça foi levar café com ele. Você trazer café de cedo, senhor, meu pai mandou trazer. Muito prazer, eu sou a Bibica. Ele falou assim, eu sou o Babaca. Que daí você dorme no paió de mim, e a outra pega também. Pegava a moça ali, dá o bocó. Daí o homem é seu.
E daí eu, a moça falou assim, muito prazer, eu sou a Bibica. Esse ah, prazer foi tudo meu, babaca. Tá bom. Porque daí ele perdeu. Pedro Lazar se disfarçou de careca, né, pra entrar no céu. Aí disse que... Aí chegou lá, disse que o São Pedro passou a mão na cabeça. Rapaz, não, só aonde você viu? Nunca entrou careca aqui, agora você é careca, vai entrar, você não vai entrar. E disse, ah, mas não tem uma possível. Não, e o cara falou, o São Pedro falou pra ele, aqui só entra careca. Mas tem que ser de dois, eu sozinho não dá. Aí você tem que arrumar um companheiro. Eu disse, puta merda, arrumar quem? Aí disse que ele voltou pra trás, não tem nada. E arrancou a roupa papelada e foi com a perna pra cima. Chegou lá, São Pedro passou a mão na cerveja. Rapaz, agora não vai dar pra você entrar também de dois, um, dois careca, também não aceita. É só um podia entrar. Só um, ele mesmo. De dois não vai, né? Dois não vai. Isso aí é o avô que contava? É, o avô nosso contava essa história. O avô nosso gostava de contar, sempre aqui no... Aqui eu fico pensando agora como é que... A turma plantava fumos lá na esquina. Ah, na distala. Então, distala. Nas distala de fumo, aqui tinha um João de Miciano que morava, até aquele barzinho, né? E barzinho deles, né? E eles faziam... Então, eu não ia nas distala de fumo, pra coxar fumo, né? Coxava. Uhum. E eles contavam a história a noite inteira. E até meia-noite, contando. Um contava, o outro contava, e assim, e nós, com aquela curiosidade, né? Porque a gente criança é curioso, né? É curioso, então pra nós nem passava a noite, nem via. Nem via. Puxa vida. Diz que separava, assim, ficava os homens num lugar e as mulheres no outro lado, é isso não? É, separava. Isso, separava. Separava. Não ficava tudo junto, não, as mulheres. Os homens no lugar, mulher no outro. Não misturava, não. Não misturava, não. De noite, é. Mas perigoso, eles, né? Dizem que nos antigos, o João Margolino, que era o primo do meu pai, falava que antigamente, pô, não respeitava muito os outros também, não. É. Pô, não respeitava muito, não. Era igual agora mesmo, você não respeitava tanto. Uhum. É que parece que o povo queria pôr lei que achava que podia, né? Que falava que não será assim uma vez, né? Aqui tinha um homem que comprou. Tinha um terreno na Candelária, mas ele era metade, só metade do terreno era dele. Candelária é luminosa. Luminosa. É, agora é luminosa. Né? Daí isso que veio um homem e falou pra ele, veio um homem de São Paulo, comprou um pedaço de terra lá. Daí ele falou pro homem, se aqui tem uma coisa, ou você vem, eu sou coronel daqui, eu domino tudo essa Candelária. Esse bairro luminoso aqui é tudo meu, na valentia. Se você ganhar de mim, nós vamos marcar uma luta naquele campo de bola ali. Se você ganhar de mim, você fica o luminoso inteiro. E se você não ganhar, só o que você comprou, que é pouco. É tudo meu mesmo. Você perdeu. Aí o homem achou que tinha comprado, o vizinho vendeu de medo, né? Era bastante terreno, do homem era bastante. O homem comprou barato. E pensou que o lugar era bom. Daí ele, os que pouco pra ele, ia ficar com tudo. Daí o homem falou pra ele, mas eu... Pelo terreno que eu tenho aqui, eu adoraria dar uma luta com o senhor. Eu comprei bem terra aqui. E se o senhor é coronel, eu adoraria fazer uma luta com o senhor. Daí disse que foram num campo de bola lá. Diz que o homem, o pai do Serafim, que era família daqui também, só que ela era de Luminosa. Aí foi para postar uma luta com o outro, para lutar na mão mesmo. Meu qual vencia, o outro que vencia, se podia maior para matar mesmo. Mas isso é acontecido? Acontecido. É acontecido. Sim, é acontecido. Daí o pai de Serafim disse que levou um pedaço de pau e avançou no homem de porrete, o homem sai pra lá, sai pra cá e de vez em quando o homem é nele. Aí ele, tudo doido de terno. Ah, é? Doido de terno. E o homem toda vez que o Serafim entrava no homem, ele saía. Mas só que ele, o Serafim não negava que entrava nele. Saía e ele entrava também. E o Serafim metia o porrete. Estava com o porrete na mão. E o Serafim não via como estava com a navalha na mão. Aí entrou nele, maiou no chão. Então o homem falou para ele. E aí? Aí ele falou assim, não, você é dono de tudo. Morreu. Ele ganhou tudo. O homem de São Paulo matou ele. É luminosa antigamente. Mas era disputa na lei, né? Botava na lei. Eu nunca escutei falar de briga assim. De diz corpo. Que foi uma disputa. Não, eu já escutei com pistola. Não, brigaram no porrete. No porrete? No porrete mesmo. Só que o homem de São Paulo tava com a navalha na mão. Ah. Foi com a navalha, pra não ir sem nada. Antigamente tinha muito. Era tipo aquilo lá nosso que mesmo tinha, né?
era tipo coronel, uma pessoa que tinha muito terreno e ele era coronel. Então ele comandava tudo. E outra coisa, antigamente, não era o tempo da nossa, meus avôs contavam que as pessoas que tinham lá dois alqueires de terra, três alqueires, o outro tinha 1.000 alqueires para ele, e tomava do outro pedacinho dele. Tomava na força. Você entrega para mim, o vende barato para mim, e você é um cara morto. A pessoa pegava e para não morrer. Nossa. Era de jeito, antigamente era terra. É, daí entra o meu avô, tinha que ir Pedro 100, Ribeiro Porto. O Ribeiro Porto era simples, mas era ricão. Sim. Esse Pedro 100, meu avô contava que ele era muito rico, né? Mas rico, e que ele... E jogava dinheiro no chão fora, assim, para turma, tanto dinheiro que tinha. Aí era muito rico. Daí, que então, era o nome dele, chamava ele Pedro 100, né? Nota de 100, será que é isso? Então, de tanto dinheiro que tinha. Aí, isso um dia foi... Mas só que ele era muito bagunceiro, né? Mulherada toda. Aí foi bagunçando, foi e perdeu tudo. O jogo, essas coisas, perdeu tudo. Aí, isso que virou um mendigo pedindo mola na rua. Ele falava assim, olha, um esmolinho pro Pedro 100, que um dia teve, hoje não tem. Você vê? E ele perdeu tudo, ficou pobre. Ó, isso aí já dava uma moda pra vocês cantar. Uma esmolinha pra Pedro 100. Um dia teve, hoje tá sem. Já começa assim, né? Isso mesmo. Eu vi algo falava que esse Ribeiro Porto aí, ele vendia. Ele era muito poeta demais, sem. Ele tinha muito, mas era muito simprão. Diz que ele andava com calça remendada. Só aquele bagulho de carta remendada. Nunca vi uma carta certa, só de remendo. Daí esse que veio um pô da Candelária, veio e falou pro ele, quero que o senhor leve nós para comprar um lote de burro lá em Paraíso, que é fazendeiro lá em Paraíso. Mexi com burro bastante. Daí falou assim, ah, eu sei, eu tenho um amigo lá em Paraíso, que tem uns burros dá para você comprar. Vocês querem ir lá, vamos? Daí esse que chegaram lá, amanhã nós vem cedo. Chegaram os caras maiores da Candelária. Chegaram numa mula preta. E chegou no mangueiro onde estava tirando leite. Aí estava lá tirando leite. Daí o rapaz falou, seu Ribeiro, nós já vemos. Ele falou assim, ah, estou tirando leitinho da vaca, que eles descem aí, vão tomar um cafezinho, nós já vamos. Aí o Ribeiro Porto, fazendeiro do Candelário, falou assim, rapaz do céu. Como é que nós cai com a vida de um pobrezinho, pobretão desse homem? O homem é um pobre, quebrado. Não leva esse homem com essa pouca vergonha, né? O seu Ribeiro, vai trocar roupa, tá por aí. Não, senhor, vou desse jeito. Vou descarço, eu adoro dar descarço. Pra lá varrer a minha aguinha. A aguinha seca de mala. Saiu atrás dos fazendeiros da Candelária. Fazendeiro de estribo e peitoral, de as coisas de tudo, de... Daquela opaca que brilhava. Ele foi. Vou lá pra isso. Aí o meu amigo tá aqui. Ó, oh, trouxe esses caras, bom de grana. Comprar um lote de burro seu. Que bela, seu Ribeiro. Nós somos. Ah, eu sou amigão do seu Ribeiro. Daí o outro olhou pro outro amigo dele, deu risada. O homem, um mau gosto pra dar conchinha com um pobre desse. Daí. Ele era dono desse quilômetro inteiro, até encostado no asfalto. Inteirinho. Daí ele foi, o homem falou para ele, se você pega, e vamos colher o burro. O homem mandou um caseiro de tocar os burros, tocou lá 200 burros. Após colher, ia em burro todo tipo, que você ia quer levar para amansar. Tem uns burros mansos até aí, vamos vender, tá? Burro de 4 anos, servindo para trabalhar, tá manso. E tem uns burros para amassar também, chique. Aí o homem escolhe daqui, escolhe dali. Foi ver escolheu um lote de burro, foi dar o preço para pagar. O outro falou assim, eu não tenho dinheiro para pagar o lote de burro. Eu não tenho dinheiro para levar, que eu não tenho. O outro falou assim, mas eu não trouxe dinheiro também, não vim para comprar. E outra coisa, o lote de burro do homem é carinho, não dá para nós pagar. Eu não tenho dinheiro. Aí o Ribeiro, você aí, como é que tá? Escolheram o lote de burro? Gostaram? O jeito, o homem, gente boa, leva 2 lotes. O coelho ficou bravo com isso. Ribeiro, eu não posso pagar nenhuma. Como é que eu vou levar 2 lotes? Leva, empresta dinheiro pro senhor. Mas você veio com essa roupa feita um bagaço, Ribeiro. Como é que você vai dar dinheiro pra mim, comprar bola de burro? Não, eu empresto pra você. Cortou um coice, um quadradinho, tá? Paga o lote de burro pro homem. Mas tem pra 2 lotes de burro. Pra pagar os 2 lotes de burro. Quer mais um remendo?
Cada remenda cara. Daí eu olho pro lado pessoal, olha, seu Ribeiro, vai na mula preta e eu vou na eguinha do senhor. Eu sou pobre. Mas o homem era sem luxo, né? Era sem luxo. O homem disse que era muito sem luxo. Mas tinha dinheiro. Porque o dinheiro dele não era dinheiro. Era cortado, né? Era cortado em peça. Grande, no Baio Grande aqui tem um cara, eu acho que o senhor já filmou da casa dele lá. É aquilo que dos burrinhos. São Manuel? Manuel. O tio de lá, que era o Zé Olímpio, uhum. Ele andava tudo, uma roupa rasgada, tudo, camisa, um pedaço. Aí eles que um dia falaram assim, ah, vou comprar uma caminhonete pra mim, daquelas picapas Willys, daquelas primeiras que saíram antigamente. Uhum. Aí foi lá em Itajubá, na Itavel, Itajubá. Falou pro Carlos, ué, rapaz, eu vim aqui pra me comprar uma caminhonete, que eu tô precisando lá. Aí o Carlos olhou bem nele, ele com a roupa tudo arrebentado, de pedaço, tudo, mas tudo fodido mesmo. Aí o Carlos falou, ô moço, mas o senhor vai ter certeza que tá querendo a caminhonete? Não, quero, eu vim pra comprar. Aí o Carlos falou, vou mostrar pro senhor aquela unha ali, que ela é uma semi-nova. É usado, mas semi-novo. Não, rapaz, eu quero nova. O cara não tá acreditando. E porque ele está muito rasgado. Por assim, mas, olha, vou mostrar pro senhor. Vamos lá, senhor. Olha, olha pro senhor lá. Aquela pessoa tá perfeita. Aí eu falei, rapaz, eu acho que você tem problema de audição no ouvido. Você não tá escutando. Eu falei pra você que eu quero nova. Aí o cara falou assim, mas aquela não tá boa pro senhor. Aquela é uma, tá nova, tá perfeita. Foi reformada, mas tá nova. Aí o rapaz falou pra ele, mas como é que você vai pagar esse carro? Ah, vou pagar à vista. Aí o Carlos assustou, né? Que ele tudo fodido, camisa tudo rasgada, roupa tudo um bagaço rasgado. Aí o cara, mesmo assim, o cara insistiu indo. Aí ele falou pro rapaz, olha rapaz, eu vou falar uma coisa pra você. Você não tá acreditando em mim. Eu tô falando pra você, eu quero nosso, não tô acreditando. Você tá achando dinheiro pra lá? Pegou um borná de cor que tinha, você virou isso na mesa, o gerente, assim que aquilo encheu a mesa de dinheiro. Aí o cara, puta, mão na cabeça, mano, passou vergonha, porque é vergonhoso o negócio aí mesmo. Porque... Aí o cara falou pra ele, ô moço, mas o senhor desculpa aí, mas o senhor não tem medo de andar com esse corte de dinheiro lá não roubar? Sabe, ah, eu não tenho medo, você mesmo tá achando que eu sou um mendigo? Tem medo o cara que... tinha muito pra cara de vergonha, de tanta vergonha. Eu tava passando por mendigo, meu, roubou o que ali? Esse homem é muito rico também, ele era bastante rico mesmo. E com vocês nunca aconteceu deles pensar assim, ah, esse aí é caipira, não vou dar atenção. Ah, eu acho que caipira já pensaram, vai, vai. Caipira já é, acho que desde você falasse. Não, mas assim, de achar que vocês são menos por causa de ser caipira, entendeu? E não dar atenção pra vocês. Eu acredito que sim. Ah, você nem reparou então? Ah, não, eu não, nunca nem passou por essa ideia. Nem presta atenção. Mas é que nem eu falo pro você, nós estivemos cantando lá no bairro de São Paulo, em cima do Baio Grande. Tava uma minerada lá. Nós cantávamos umas modas e nenhum dava atenção. Uhum. Os outros São Bento davam até atenção, mãe. Os de São Paulo lá, não. Nem atenção dava, nem olhava pra nós. Minerada luminosa. Ah, os minerados. Ali. Uhum. Daí nós falamos, bom, nós vamos cantar uma moda de rodeio, agora. Fala de rodeio. Aí serviu. Ah. Aí eles adoram. De rodeio eles gostam. Daí eles gostam. Uhum. Mas aquele negócio que você está acabando de falar agora aí. É atenção. É. A minha pessoa fala, ah, coitado. Coitado, então. É, atenção, não dá atenção. É, mas vocês não dá bola pra não, isso. Não, a gente não liga. Ah, não. A gente não dá importância pra isso. Você vê que um tá gostando, você isola que é lá, você faz de conta que não existe ali, você continua uma coisa. Isso aí. Tem que fazer o quê, né? Porque cada um tem um gosto, né? Um gosta de uma coisa, gosta de outra, você nunca satisfaz o gosto de todo mundo. Como um dia da moto, paga pra satisfazer o gosto do povo mesmo, só Deus, porque o resto não tem jeito mesmo. Porque tem rapaz, desde quando nós viemos, que contigo já foi falado, né? Bastante, né? Vocês gostam de falar, né? E eu gosto de perguntar? Não, eu observei o nó até que eu falei pro meu irmão, falou, rapaz, o nó até não sei como é que nós estamos saindo até mais um ano aqui, porque nós não somos de falar muito, não. Não, porque não. A gente fala louco. A gente fala as coisas, e eu mesmo só em casa, assim, eu converso com o povo. Mas eu não sou de falar tanto. Uhum. Mas é que tem um que pergunta. É, eu sei que você aí entra no problema. Agora só chegou no ponto que eu quero chegar. Tem que ter uma pessoa para perguntar. Se for para mim. Você não vai tocar. Espero que não tenha dado interferência, né? Eu quero fazer a última pergunta para vocês. Quando vocês eram criança, quando vocês estavam morando aqui em cima, aqui o bairro chama Quilombo também? Não. Quilombo. Chama aqui. Serra do Quilombo. Por causa disso que nós espiramos irmão da Serra. Ah, por isso que é irmão da Serra. É, nós espiramos irmão da Serra, por causa da Serra aqui. Uh-huh. É a Serra do Quilombo. Vocês eram pequenos aqui, vocês tinham 10, 12, 13 anos? Eu era pequeno. O que, que vocês pensavam que ia ser a vida dos vocês quando vocês crescessem e ficassem adultos? Ué,
a gente fala pra gente quando é criança mesmo, você até não tem muita noção do que pode acontecer, né? Você nem tem muita noção. Só depois que você pega a idade dos 10 anos de ano, daí que você vai pensando o que pode fazer. Mas a intenção nossa é seguir o que o nosso pai fazia, porque meu pai trabalhava na roça, sempre trabalhou na roça, e a gente, então, o que os pais ensinam pra gente, você vai acompanhar aquilo lá, né? Você vai acompanhar. Então é trabalhar mesmo na roça mesmo. Né? Sempre fizemos e estão fazendo, se Deus quiser. E aí, isso aí nós sempre fizemos e vamos fazer, porque trabalhar. Você também, Zé Roberto? Ah, eu nunca pensei também de eu sair fora, trabalhar, quando. Eu fui uma vez para Campo Jordão, trabalhei um tempo, vim embora, fui de novo. Daí quando eu fui, já tinha uns 23 anos. Com meu namorado, casei, fui trabalhar de novo, tem um tempo lá. Daí vim embora para cá de novo e estou aqui faz 23 anos. Mas aí, quando você era criança, você não tinha nenhum sonho diferente, assim? Ah, quero ter diferente da vida que eu vivo? Sonho a gente tem, né? Sonho tem. Qual que é? Porque você tem um sonho, às vezes, de ter uma coisa a mais, né? Sempre ter. E mudar um pouco o esquema, né? Então o sonho existe. Mas não. Como que era a realização desse sonho? Relação é de você ter um lugar seu, um lugar de você poder movimentar uma coisa, uma criação, sempre foi o sonho meu. Que eu gostava disso, né? Gostava e não gosto até hoje. Achei muito. Legal. Gente, é isso aí, já ficamos conversando aqui umas 3 horas. Beleza. Passou o tempo já. Uma hora passa, nem o almoço já esfriou lá embaixo. Se eu falar pra você que a vida da gente conversando. Quando o assunto é com gente demais, importante, né? Fica você tem uma pessoa que ajuda, fica uma bonito. Pessoa que comunica, ajuda, faz perguntas, ajuda cedo mesmo. Uh-huh. Ajuda. Aí embala e eles não vão ter que passar, né? Vamos fechar a casa, vamos descer? Tá bom. Vamos lá então. Deixa thank you.